meu povo, muito bom dia Manaus, bom dia Amazonas. Eu prometi pra você que durante a semana a gente ia fazer de tudo pra tornar o programa mais leve. Só que infelizmente eu tô um pouco acima do peso, então vai ser quase impossível a gente deixar o programa leve aqui. Mas olha só, quero agradecer a sua audiência, você que me assiste de toda Manaus e de todo Amazonas. A audiência tá também no Facebook. Começou o programa que é porrada de audiência aqui na tela do SBT Amazonas. Eu quero a sua companhia até o final, até às 11 horas, tá ok? Mas infelizmente a gente tem que começar com as informações do que está acontecendo em Manaus. Desde domingo até ontem de madrugada, muita gente morrendo, várias ocorrências aqui pela cidade. Então vamos para a primeira informação. A Justiça do Amazonas condenou a 18 anos de prisão um homem que estuprou as próprias filhas de 4 e 10 anos de idade. Os crimes só foram descobertos porque uma das crianças contou os abusos para a avó materna. Quem vai contar essa história aí é a Samara Maciel, aqui na tela do Namira. Na delegacia, o acusado negou o crime. Eu não cometi nenhum crime. O homem de 55 anos foi preso na tarde de terça-feira quando buscava serviços em um órgão público. Ele recebeu sentença condenatória por ter estuprado as duas filhas de 4 e 10 anos de idade. Os crimes ocorreram em 2015. As próprias filhas, elas relataram à avó de que sofriam, elas foram molestadas pelo próprio pai. No começo ninguém dava credibilidade, ninguém entendia isso. E depois foram aprofundar, foram dar atenção às meninas e, de fato, quando fizeram o exame de corpo de delito, o laudo de conjunção carnal, toda aquela situação pericial foi confirmado. Em depoimento à polícia, as vítimas disseram que, além do estupro, eram obrigadas a assistir conteúdos pornográficos e, quando se recusavam, eram agredidas pelo pai. A polícia ainda busca descobrir quando as agressões começaram. As crianças foram retiradas da casa assim que relataram os abusos. Com histórias tenebrosas, que ele passava batom na menina para fingir que ela, como se ela fosse a mãe dela, né, para brincar de papai e mamãe. A irmã mais nova presenciava, primas também presenciaram pela fresta da casa, pelo quartinho lá, já viram também. O infrator irá cumprir pena em regime fechado no complexo penitenciário Anísio Jobim. Minha gente, que doente! O camarada tinha relações com a filha de 4 e 10 anos, sendo que ele tem outras filhas, mas ainda não se sabe se ele cometia também esses atos com elas. O que vale ressaltar é o seguinte, esse camarada aí, traz aqui pra mim, vem aqui, Davis, esse camarada, para aí pra mim, Gesiel, para pra mim aí. Olha, esse cara aqui, ele pegava e pedia pras filhas colocarem batom, Davis, na boca, pra dar um ar de mais sensualidade. Veja safado. Só a cabeça do camarada. Ai, duas filhas. Ele estuprava as duas filhas. É isso que você tá ouvindo. Tá chegando agora no programa da Mira? Tava fazendo o quê? Tava fazendo o quê que não tava assistindo o programa desde o início? Olha só, vou repetir pra você a informação. Esse camarada estuprava as duas filhas, uma de 4 anos e outra de 10 anos. Aí você deve estar se perguntando, Luiz, por que estão colocando uma máscara nele? Pra não identificar as vítimas, porque esse safado aqui, o que eu queria era mostrar a cara dele. O que eu queria era mostrar ele sendo, né, sendo levado até o presídio pra eu ter certeza que um animal como esse não continuaria nas ruas. Porque gente como esse camarada sim merece estar no presídio. E merece nem sair. Não tem sentença de 5, 10 anos, não coloca pro resto da vida dele pra ele saber o que é bom pra tosse. Onde já se viu. E ele ainda tinha outras duas filhas que não se sabe ainda se ele mantinha relações com elas. Além de estuprar as crianças, fazia com que elas assistissem conteúdos pornográficos pra incentivar a relação sexual com ele. Ordinário. Gente, onde estão os valores da família? Onde estão os valores da família? Camarada é pai de família. Ele não é padrasto. Ele não é tio. Ele não é desconhecido. É pai dessas duas crianças. O que que um camarada desse vai fazer com uma criança de 4 anos, me diz? O que que um camarada desse vai fazer com uma criança de 10 anos de idade? Meu amigo, pega o tijolo e faz a tua brincadeira lá, meu amigo. Vai fazer com outro tipo de coisa, compra uma boneca inflável. Vai lá na internet. Vai lá na internet. Eu não vou nem falar aqui porque os meus negros eles não são disso. Mas vai lá na internet, compra um objeto, faz alguma coisa. Mas agora estuprar as próprias filhas. As próprias filhas, meu amigo. As próprias filhas deles.
Meu Deus do céu, camarada desse aí, mano. Não sei o que passa na cabeça de um miserável desse, não. Mas com certeza, não sou eu quem diz, né? É a regra no crime. Com certeza a recepção dele vai ser maravilhosa. Coloca aquela música lá, Ricardinho, só pra dizer como é que vai ser a recepção dele lá no presídio. Não, não, essa daí não, Vasco. Pelo amor de Deus, Ricardinho. Ricardinho tá... A gente nunca mais... Não, essa daí também não. É aquela lá, Ricardinho, quando o camarada vai, ó... Ele vai entrar como o quê? Ele vai entrar como... Como noivinha. Entendeu? Aquela música lá, Ricardinho. Ricardinho tá procurando lá no sistema. Eu não acredito, Ricardo, pelo amor de Deus. Pelo Agora pode de colocar Deus. De velório, Ricardinho. Agora pode colocar de velório. Eu não acredito, Ricardo, que você não tenha música de noivo. Mas esse daí também pode ser o destino do camarada. Mas não que eu esteja desejando mal. Só que eu tenho certeza que da mesma forma como as crianças vão ficar marcadas por isso, esse camarada também vai ficar pro resto da vida dele. É o que ele merece. Olha só essa história, minha gente. Um jovem de 16 anos foi apreendido suspeito de estuprar a própria sobrinha de apenas 7 anos. Como diz o meu querido amigo que já foi pro céu, eu tava lá e trouxe a informação. Coloca no ar. É isso mesmo, o fato ocorreu no dia 3 de março deste ano de 2019, na residência da família, localizada no conjunto Oswaldo Montenegro, na zona norte de Manaus. Na ocasião, a mãe teria saído para trabalhar e teria deixado a filha aos cuidados do tio, que tem 16 anos de idade. Foi quando ele aproveitou que não havia ninguém em casa e acabou cometendo o ato. A criança resolveu falar somente agora, depois de ter se encorajado com uma palestra que aconteceu na escola. Foi quando, ao voltar para casa, ela acabou confessando para a mãe que teria sofrido abusos. Como ele está fora de um flagrante, ele vai responder em liberdade, né? Momento que a delegacia volta a fazer um apelo à sociedade para que as mães tomem cuidado na hora de deixar suas crianças, que não deixe, normalmente o agressor é próximo da família, nesse caso foi um tio, né? Houveram vários casos recentes, hoje é o terceiro caso de estupro de vulnerável dentro dessa delegacia. Vale ressaltar que este jovem não residia em Manaus e há pouco tempo teria conhecido essa meio-irmã dele. Foi quando conquistou a confiança e acabou cometendo o ato infracional. E ele vai responder em liberdade. Eu volto com você ao estúdio. Aí é que eu não consigo calcular, minha gente. Camarada tem 16 anos, tá? Você tem 16 anos, né? Infelizmente, a gente não pode mais brigar com a legislação federal, porque já vai ser murro e ponto de faca continuar falando dessa situação. Agora o camarada tem 16 anos, né? A doutora contou pra mim a história de que ele não tinha familiar nenhum, né? Aí ele foi atrás, procurou os meios aí pra tentar encontrar os familiares dele. Foi quando ele veio pra Manaus e acabou encontrando a mãe, né, dessa garota, da vítima, que seria uma meio-irmã dele. Aí, depois de 3 meses, conquistou a confiança, né? Conquistou a confiança da família e aí a mãe saiu pra trabalhar e deixou a filha aos cuidados desse camarada. Foi quando ele aproveitou e acabou fazendo o ato. A criança não ia contar, mas havia, né, um comportamento diferente nela. Foi quando ela ficou mais retraída, né, e depois de uma palestra que aconteceu na escola, ela ganhou coragem para contar para a mãe. E falou para a mãe. Mãe desesperada já foi direto na DAI, compareceu na DAI e contou essa situação. Só que o camarada vai responder em liberdade. Você acha correto isso? Eu não acho. Eu não acho. Né? E esse era o terceiro caso de estupro que estava acontecendo ontem lá na delegacia. Foi o que a doutora Elizabeth de Paulo contou pra gente. Olha só, e as facções criminosas estão tomando conta de Manaus. A onda de violência na cidade está deixando a população dos bairros periféricos assustada. Na comunidade de João Paulo, no Jorge Teixeira, os moradores estão deixando as casas depois que 3 assassinatos aconteceram na região. Quem conta essa história é o galã da TV em Tempo, o Alex Costa. Foram 3 homicídios em menos de 5 horas. As mortes aconteceram em bairros da zona leste de Manaus. A onda de violência assusta os moradores das comunidades. Muitos estão abandonando as casas. Tá perigoso. De noite não dá para dormir. Dá nada. Muito medo. Bastante. A senhora está indo embora justamente por causa disso. É.
Uma das mortes aconteceu nesse trecho da comunidade João Paulo. Fica bem perto do bairro Jorge Teixeira, na Zona Leste. Um adolescente de 15 anos foi trazido ali de cima, puxado pelos criminosos e arrastado. Nessa parte aqui ele foi esfaqueado, existe muita mancha de sangue pelo caminho. Lá na frente a gente vai mostrar para vocês um cenário de desolação. Aí à frente você está vendo a comunidade que está muito assustada, as pessoas inclusive evitam falar com a nossa equipe de reportagem, porque o adolescente foi morto exatamente aqui, nessa ponte. No finalzinho a gente observa muita marca de sangue. O menino foi degolado e morreu aqui mesmo. Os responsáveis pelas mortes desta quarta-feira ainda não foram presos. Desde o massacre que deixou 55 mortos nas cadeias do Amazonas, 9 pessoas foram assassinadas em comunidades periféricas de Manaus. As mortes acontecem mesmo após a deflagração da Operação Fecha Quartel, quando mais de 600 policiais militares foram colocados nas ruas em ações de combate à criminalidade. Os homicídios possuem todos a mesma característica e podem estar relacionados à disputa entre facções criminosas pelo controle do tráfico de drogas. Segundo este especialista em segurança, esse não é um problema novo. É uma situação real onde as facções estão dominando a cena do crime. Não tem como a gente ignorar essas questões. A guerra entre organizações criminosas injeta um clima de medo na população. Em várias comunidades, os moradores afirmam terem recebido o toque de recolher. Os bairros da Alvorada e da Compensa, na região oeste da cidade, são considerados áreas vermelhas. Nesses locais, a população vive receosa. A gente não pode ficar na parada do ônibus com o celular na mão, que de vez em quando pinta um na moto. E assalta a gente. Somente nos 3 primeiros meses deste ano foram registrados em Manaus 180 assassinatos, de acordo com dados da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas. A SSP insiste em afirmar que tem o controle da cidade e que tem conseguido reduzir os números de homicídios. Mas não é isso que a população vivencia no dia a dia. A criminalidade é o que está praticamente comandando hoje. Porque você não vê mais policial na rua, você não vê o que você pode ver hoje, os assaltos aumentando, as drogas, as pessoas assaltando, roubando na cara de pau, assaltando os coletivos, assaltando nas paradas. Falta mais do governo, porque ele prometeu segurança pública para a cidade. Bom, ele já está quase 7 meses no poder e não fez quase nada. No bairro mesmo que eu moro, raro, é muito raro a gente ver uma viatura lá. Entendeu? A gente vai para as paradas de ônibus, tipo assim, olhando no relógio e torcendo que o ônibus venha logo, porque é assalto direto, entendeu? A segurança está na mão do governo, do poder. Se ele não age lá, não consegue fazer essa segurança lá, não pode fazer aqui fora, né? O Amazonas é hoje uma das principais portas de entrada de cocaína do país. A droga é escoada por vias fluviais e tem origem em países como a Colômbia, o Peru e a Bolívia. É preciso repensar e urgentemente um projeto em que a gente possa estabelecer uma ligação de controle das fronteiras e isso pode ser feito agora, estrategicamente, com o governo federal. É esse o controle que a SSP está tendo? Será que é esse controle aqui? Porque o controle da marginalidade, da criminalidade, a gente percebe que não tem, né? Percebe-se que não tem. É um trabalho que já teria que ter começado, iniciado há muito tempo, né? Porque a gente sabe que tudo isso foi planejado. Tudo isso foi planejado dentro dos presídios. As facções criminosas já estavam trabalhando para que isso pudesse acontecer não somente fora, ou não somente dentro, como fora, que é o que está sendo refletido aí nesses últimos dias. As mortes aconteceram domingo, dentro do sistema prisional. E deu continuidade aqui fora, onde já são mais de 55 mortos, de domingo até esta última madrugada. Todos com relacionamento, né, de tráfico de drogas, todos relacionados com a criminalidade, todos relacionados com aquilo que aconteceu dentro dos presídios. E agora, meu amigo, né, agora quando já era para tudo estar sendo controlado, infelizmente foi quando começou as operações, né? A Fecha Quartel, as operações que estão acontecendo aí por Manaus. E não é diferente no interior do Amazonas.
Não é diferente no interior do Amazonas. Daqui a pouco nós vamos mostrar uma matéria que fala sobre a revista que está acontecendo em vários municípios aqui do nosso estado. Um homem foi preso hoje depois de assaltar um ônibus da linha 650 que faz rota no Japiim, zona sul de Manaus. Um passageiro correu atrás do suspeito que usa tornozeleira eletrônica e avisou a polícia que fazia patrulhamento no local. Quem vai contar essa história aí é a Mariana Rocha, aqui na tela do Namira. É isso mesmo, o assalto foi por volta das 8 horas da manhã, lá na Avenida General Rodrigo Otávio, no Japiim, na linha 650, que faz rota do Japiim para o centro da capital. O indivíduo é esse aqui, ó, Andrew Kevin, de 27 anos de idade. Segundo a população, ele era acostumado aí a assaltar essa linha do ônibus 650. Na semana passada, já havia cometido um assalto nessa mesma linha. O que a gente tem de informação é que uma pessoa, um passageiro do ônibus, perseguiu aí esse indivíduo, né? E a patrulha, a polícia militar estava na área e foi avisada aí. Foi quando ele foi detido e trazido aqui para o primeiro distrito policial na Praça 14. A gente vai conversar aqui com o delegado titular. Doutor, o que, que aconteceu de fato? Esse indivíduo que usa tornozeleira eletrônica, inclusive, já era acostumado a roubar o ônibus, né? Exatamente. O cobrador do coletivo reconheceu que esse mesmo indivíduo, na semana passada, na quinta-feira, praticou outro roubo nessa mesma linha, subtraindo o dinheiro do ônibus e também aparelhos celulares de passageiros. Então hoje ele novamente tentou praticar o mesmo crime e no momento em que ele anunciou o assalto, o motorista conseguiu correr do ônibus e pedir ajuda e populares conseguiram deter esse infrator no momento da fuga. A gente tem informação também, doutor, de que um motorista de aplicativo estaria entrando em contato aí com o infrator, de repente até para ajudar na fuga dele. A polícia vai investigar isso aí? Isso. Depois que os policiais prenderam esse indivíduo, eles verificaram que o motorista de aplicativo estava entrando em contato, querendo saber onde ele estava. Então a gente tem que checar isso e investigar para saber se já era alguma coisa de acordada, né, combinada para dar fuga para o assaltante. Ah, ok, doutor. Muito obrigada aí pelas suas informações. Aqui a gente está com o cobrador do ônibus, que já reconhecia também esse indivíduo. Como é que ele agia dentro desse coletivo da linha 650 lá no Japiim? Prendia as pessoas e tal. Antes de roubar, assim, sempre batia, dava coronhada. Toda vez, desde quarta-feira, ele levou uns 50, 60 celulares. Eu sempre levava a renda todinha. Tratava a pessoa, quase ele mata um rapaz dentro da... Quinta-feira foi assaltado, ele quase mata o rapaz porque ele não queria entregar o celular. Aí, quando foi hoje, eu avisei meu parceiro para ele ficar muito de olho em mim. Foi na hora que ele percebeu e conseguiu fazer a evasão, né, do ônibus. E conseguiu fugir e ele foi atrás dele. Ele pediu para que você desse a renda do coletivo para ele? Sim. Aí ele anunciou em cima de mim, aí ele levou toda a renda, aí foi em cima da mulher. Foi nessa hora que ele percebeu que o motorista tinha corrido. Mas um passageiro, percebendo a ação, perseguiu aí o infrator até avisar a polícia? Até avisar a polícia, e tem um policial apaisano que conseguiu jogar o carro em cima dele. E logo após, a viatura chegou. Você já foi assaltado muitas vezes? É, a terceira vez. Várias vezes por esse mesmo indivíduo? Pelo mesmo rapaz. Todo mundo no ônibus que reconhece ele? Sim, sim. Eu tenho um BO que eu logo vou trazer, que lá tem o contato das pessoas que foram roubadas por ele. E vamos chegar e vamos reconhecer a pessoa. Tá, ok, muito obrigada. Tá aí então essa situação. Aqui a gente tá com o policial militar. A patrulha passava na hora lá também, né? Fazendo uma ronda lá pelo local. A população reconheceu o infrator e imediatamente a polícia militar efetuou a prisão dele, né? Positivo. Desde ontem a Polícia Militar está na área de serviço, intensificando inclusive com o efetivo da administração. Polícia Militar, a determinação é para abordar justamente de forma inopinada e hoje nós logramos êxito, tirando mais um de circulação. Tá certo, muito obrigada. Então é isso, tá aí mais um infrator aí, assaltante de ônibus, dessa vez na linha 650, que faz rota do Japiim até o centro da capital. Os usuários do transporte coletivo já reconheciam ele, porque segundo a polícia e segundo a própria população, ele era acostumado a roubar essa linha de número 650. Agora está preso, volta para a penitenciária, usa a tornozeleira eletrônica e retorna aí para a penitenciária mais uma vez. Eu volto com você no estúdio. E olha só, trabalhar não quer. Eu vou mostrar pra você como é que é o tornozelo de alguém trabalhador. Tem tornozeleiro aqui no esquerdo? Não tem. Traz o direito não! Aí, Júnior. Bora ver. Tem tornozeleiro no direito? Não! Por quê? Porque tá trabalhando. Agora vagabundo que nem esse daí, safado, bandido que não quer nada com a vida, tá disposto a matar e morrer por menos de 100 reais?
Esse daí, esse sim não é trabalhador não. Esse sim quer aterrorizar aqui a cidade de Manaus. Traz pra mim a cara do safado aqui rapidão, só pra dar uma olhadinha pra ver, porque parece que ele se arrependeu. De repente, quando ele viu o policial, Davis, ele se arrependeu. Olha só a cara dele. Esse suor aqui, ó, não é porque tava construindo uma... não tava batendo cimento, não é porque tava pintando uma casa. Isso daqui, esse suor aqui, ó, é porque ele tava fazendo uns corre, como diz aí no ditado popular. Ele tava fazendo uns corre aí, tentando assaltar novamente. Só que, infelizmente, ele se deu com o mesmo cobrador que já tinha sido assaltado. E aí, o que fizeram? Chamaram a polícia e vão levar o garotinho aí com o Wi-Fi direto pro presídio. Olha só, um homem foi preso. Ah, é? Ah, minha gente, eu tô aqui já no 220 já, minha amiga. Pelo amor de Deus, traz pra mim a imagem da Meire aqui, Davis. A Meire hoje que tá comigo aqui, ó, porque a Narita disse que foi fazer o supermercado pra casa dela, né? Então a Meire tá aqui com a gente. E olha só, minha gente, agora pra dar um clima mais tranquilo aqui, aonde não tem vagabundo, onde não tem safado, onde não tem morte, nós vamos com o Emerson Santos, que vai trazer novidade aqui no programa Na Mira. Traz o Emerson pra mim. Muito bom dia pra você, telespectador do Na Mira. Agora Na Mira de preços baixos, vem comigo com as grandes ofertas. Josimar, tudo bem? Bom dia. Tudo bem, Emerson, muito bom dia pra você que tá na sua casa. Bom dia, linda, bom dia, lindão. É, o final de semana de ofertas do Barateiro tá show de bola. Tem muita economia, Emerson, pra quem gosta de levar tudo pra sua casa. Começando com o presentão, deixa eu pegar aqui, ó. Presentão pra mamãe, gente, olha quanto tava custando, R$24,99. E agora você paga só R$16,99. Isso mesmo, fralda Pampers Pets de R$24,99 por apenas R$16,99. E tem mais ofertas pra você comprar e economizar. Nós temos oferta, olha lá, se você não vir aqui no Barateiro, na Zona Leste de Manaus, aqui na rua. É, na Avenida Brigadeiro e Largo Jão, número 2472. Isso mesmo, Barateiro Jorge Teixeira, quarta etapa, aguardando você e toda a sua família. Vai fazer seu rancho, vem pra cá e aproveita. Ofertas e mais ofertas, se liga. Fralda Pampers pacotinho, R$5,49. Isso mesmo, ó. Desodorante Monange, R$5,49. Tá mais que barato, tá inacreditável. Atenção, essa daqui você só encontra aqui, Emerson. Olha, Emerson, ovos regional Cartela com 30. O nosso cliente paga só R$8,99. Preço incrível! E mais? Tem mais. Peito bovino, carne final de semana combina muito bem. Aqui no Barateiro, você compra o peito bovino e a costela bovina, acredite, R$8,99. Tá barato demais. Tem também, ó, cebola e batata portuguesa. Gente, cebola e batata, ó, tá novinha, tá fresquinha. Você paga só R$3,99, Emerson. R$3,99, preço inacreditável. E se cobrir, a gente cobre de novo, porque o Barateiro faz você comprar tudo mais barato. É isso mesmo. Agora atenção, muita atenção pra você que quer ganhar duas cestas dessas aqui, ó. Olha que cesta completa, o que você tá precisando. Você segue agora, tá aí na tela o Instagram, que é o Instagram, para seguir até as 14 horas para concorrer, não é isso? Isso mesmo, a gente vai sortear lá no Instagram do Supermercado Barateiro, Barateiro Oficial. Duas cestas básicas para você, então segue. Ainda não seguiu? Estamos esperando, segue logo. Aí na tela. Barateiro Oficial é o supermercado da dona de casa, o supermercado da família Manauara. A economia do seu dinheiro, se você não vir aqui. Ei, Luiz, dá uma passadinha aqui, amigo, se não vir, ó. Ai, olha só, a gente tá te esperando aqui, viu? Volto contigo nos estúdios. É isso mesmo, do Barateiro. Emerson, traz uma cesta dessa pra mim, meu amigo, eu tô precisando. E olha só, você não pode perder essa festança do maninho, é? Não sabe o que é? Retire o seu cupom nos pontos de venda. Mas antes de dar essa informação, eu quero chamar o vídeo aqui, o VT. Traz o VT pra mim aqui. Peraí, maninho. No dia 7 de junho, tem a super festa de lançamento do novo programa da TV em Tempo. É um festão com muito som e convidados na Arena Amadeu Teixeira. Leve 1 quilo de alimento não perecível para concorrer a muitos prêmios. TVs, geladeiras, fogões e uma motona. Ah, a partir do dia 8 de junho, nós temos um encontro marcado todos os sábados. Ei, fica ligado, é estreia do Maninho Show.
Bacana, né? Se ligou no recado? Então faz o seguinte, você tem que tirar o seu cupom lá nos pontos de venda do Amazonas da Sorte, espalhados pela cidade. Ou também, se quiser, aqui na portaria da TV em Tempo. Você também consegue o cupom dos jornais impressos agora e em tempo. Então você precisa desse cupom para participar, hein? Muitos sorteios, muita diversão e, é claro, a sua presença, que para a gente é o mais importante. Tu já pensou, Davis? Tu ir numa festa, vai ser sorteado geladeira, fogão e até uma moto, meu amigo. Se tu quiser, pode sair de lá motorizado. Então é só participar. Faz o seguinte, daqui a pouquinho eu volto com mais informação. Não sai daí não, é menos de um minuto, menos de um minuto, menos de um minuto. Já, já eu volto. Eu tava com 23.